A Secretaria de Finanças do Estado, a SEFIN, tendo em vista as várias dúvidas levantadas por usuários do aplicativo Nota Legal Rondoniense, apresenta esclarecimentos quanto a algumas das questões apontadas. Um dos principais questionamentos dos usuários é sobre os prazos de pagamentos. O auditor fiscal Felipe Pessoa, lotado na Gerência de Tecnologia da Informação e Comunicação da SEFIN, explica que o pagamento das raspadinhas e dos prêmios trimestrais são sempre feitos no mês seguinte da premiação e pedido do depósito, e que os valores de créditos anteriores seguem a mesma sistemática. Por exemplo, se o usuário ganhou o prêmio no mês de outubro, só vai receber o pagamento no mês de novembro. Se ganhou no mês de outubro, mas só solicitou o pagamento no mês de novembro, só vai receber o pagamento do prêmio no mês de dezembro. Não há data fixa no mês para pagamento, geralmente é feito até a segunda semana do mês seguinte, e que o pagamento das doações às entidades é feito trimestralmente após a apuração de todas as doações. Segundo Felipe Pessoa, quando é processado um pagamento e informado no aplicativo se ele foi pago ou se deu algum erro, em caso de erro, o usuário deve verificar e corrigir os dados bancários e esperar o próximo pagamento mensal. Se os dados estiverem corretos e mesmo assim não recebeu, deve enviar um e-mail para ser verificado.